A Polícia Militar esteve rapidinho no local também para ver se pegava os autores desse crime. Só que os envolvidos sumiram. Policiais militares foram até a marginal da rodovia Carlos João Straz, onde foi baleado Murilo Henrique Camargo, 26 anos de idade. Tiros na cabeça e na mão. Ele que estava no Voyage tentou fugir, mas os caras foram para cima, né, Tenente? Isso, já através de 190 foi informado às equipes policiais que haveria um elemento baleado próximo ao semáforo ali da entrada do Jardim Tropical. Viaturas, ao chegarem no local, constataram que Murilo estava com uma perfuração na região da cabeça, bem como na sua mão. Agora, um rapaz que já tem passagem pela polícia, teve preso recentemente em janeiro com uma pistola 9mm, né, Tenente? Ele foi encaminhado para a delegacia de polícia de Ara, já vista policiais da P2 e policiais da Rotan terem efetivado a sua prisão, pois o mesmo estava com uma pistola de calibre restrito. Posteriormente aos fatos, bem como já conhecedor da polícia, o mesmo praticava o crime de tráfico de drogas na região do Jardim Planalto Violim. Pelo modus operandi aí, deve ter sido um acerto de contas aí, envolvendo drogas, pelo jeito, né, Tenente? Provavelmente, pois o veículo de Murilo, um Voyage na cor preta, estava bem filmado, então esse elemento que estava numa motocicleta preta, segundo informações, seria um elemento, posteriormente dois elementos. A comunidade tem que nos auxiliar, repassar informações para a Polícia Militar através do telefone 190, 181, ou até mesmo a Polícia Civil, 197, repassar informações para que a gente possa realizar, efetivar a prisão desse elemento. Então, já na rotatória, já iniciou os disparos, posteriormente teve disparos também no semáforo ali da entrada do Jardim Tropical, e Murilo, já em estado grave, acabou batendo na marginal, ele tentou a fuga e a motocicleta fugiu com esse elemento, os elementos que efetuaram os disparos contra Murilo. O Murilo continua internado em estado grave no hospital universitário, correndo sérios riscos de perder a vida. Os autores do crime até agora não foram encontrados, repito. Foram três caras numa motocicleta, em várias motocicletas, né? E tentaram invadir o hospital universitário ontem à noite para terminar o serviço. Não conseguiram porque o segurança lá ficou esperto. Mas olha só, os caras estavam na pele do Murilo, hein? Aí envolvimento com o tráfico, né? Diz que é traficante ali da região norte mesmo e quase perdeu a vida por conta disso.